galerinha mais top aí, galerinha. Hoje eu quero fazer um vídeo aí bacaninha pra vocês aí, principalmente pra quem é iniciante, não tem muita experiência aí com abelha. E pra quem já tem, é bom também aprender mais, né? Que a gente vai vivendo e aprendendo, né? E o vídeo de hoje é alimentar as abelhas aí, pra você não enfraquecer ela do modo que aconteceu, que eu fiz aqui. Aí eu vou estar fazendo esse vídeo mais para orientar vocês aí tudo direitinho aí, o que que deve fazer. Já tem vídeo no meu canal aí, eu acho que 2 vídeos que eu fiz aí ensinando como alimentar as abelhas, né? E tem um fã do meu canal aí que me agradeceu demais, que ele vai ter pôr melgueira nas colmeias. Eu esqueci o nome dele e que a gente não lembra, mas é esse aqui que eu estou falando, é dele aí, é um amigão meu aí do canal. Mas pessoal, eu fiz essas 2 enxames que eu tinha aqui na minha varanda, aqui da minha construção, né, que é dos fundos da obra que eu estou em andamento aqui, né. Todo ano a gente sobra um dinheirinho aí no mel, no café, e eu aplico aqui na minha casa. Se Deus quiser, futuramente, quero ter uma casinha bacaninha aí pra me criar minhas filhas, né? Aí a gente, por isso que a gente, né, luta, é o objetivo, né, meu e de cada um, né, que tá batalhando aí na vida. E, então, pessoal, eu quero ensinar aí uma receita muito top, muito bacana. E essa receita eu vou estar indo pro apiário e mostrando tudo isso aí pra vocês nesse vídeo. Primeiramente, quero mandar um abraço a todos vocês, um forte abraço a cada um que está inscrito no meu canal e que está assistindo esse vídeo agora. Estou muito contente, muito feliz aí com vocês, viu pessoal? E sem vocês aí eu não estaria aqui, entendeu? Eu preciso de vocês alcançar mais pessoas e mais pessoas para que a gente fica forte, né? Quanto mais pessoas, né, unidas com a gente, mais forte a gente fica. E mais força de vontade a gente tem para gravar e fazer vídeo aí para vocês. E tem vídeo aí no meu canal, tem 2 vídeos que eu já fiz aí de alimentar as abelhas. Só que eu não faço, eu só faço isso, pessoal, só nos meus enxames fraquíssimos. O que é um enxame fraco? Enxame que eu não tenho melgueira. Aqueles enxames que tem melgueira, que eles diminuíram e enfraqueceu, eu recolho as melgueiras deles e guardo. Aqueles que tá no meu apiário que tem melgueira é enxame forte. E esses eu não alimento de espécie alguma. Eu só alimento minhas abelhas, as que enfraquecem. Por que as que enfraquecem? É porque as operárias, a rainha parou de botar, parou de entrar alimento e as abelhas enfraqueceram. Aqueles enxames mais fortes, eles atingem um raio muito longo e acaba chegando o alimento e acaba mantendo o ano inteiro forte. Entendeu, pessoal? Então, para não ficar muito caro, que eu tenho muita abelha, graças a Deus, né? Sempre tá só crescendo minhas abelhas aí. Eu faço isso, porque senão a gente não dá conta nem de fazer esses processos. Por isso que eu sei esses processos que dura mais de 30 dias alimentando as abelhas. E eu quero, tinha 2 enxames aqui em casa, né? Tem vídeo aí no canal, quem não assistiu ainda. Um que a minha mulher fragou a chegada, ela participou comigo aí no manejo, né? Que como estava, não tinha, eu tenho um caixa aqui sem quadro. E o outro tá aí no canal também, que eu fiz a transferência dela para a caixa mesmo, mas ela tava fora dos quadros. Tá tudo no canal aí, pessoal. E aí que acontece, eu tirei nessa caixa, tirei mel pra caramba, deu um balde cheio de mel, muito mel mesmo. Aí que eu vou fazer, pessoal? Esses enxames eu levei uma distância daqui de casa, em média de uns 2,5 km a 3 pelas estradas que a gente faz curva, tudo mais. E hoje já é o horário de 12h30 mais ou menos, que eu tô fazendo esse vídeo. Voltou algumas abelhas aqui. Eu tava fazendo esse processo e fazendo o vídeo lá ontem, quando eu levei as abelhas. Aí chega o dono da propriedade e me atrapalhou, eu esqueci de pôr o obstáculo
na frente da caixa para evitar as operárias, perder as operárias. E acabou que hoje que eu tava aqui arrumando umas baguncinha aqui, que hoje é uma segunda-feira, eu não fui para lavoura, vou amanhã, que eu tinha resolvido uns probleminha aqui. Coisas, né, de que a gente consegue só no sábado e domingo, não tem como a gente resolver, que eu fico a semana inteira fora apanhando café. E eu vi que voltou a abelha, então o que que eu vou ter que fazer, pessoal? Eu vou ter que ir lá no apiário e vou ter que alimentar as abelhas, porque provavelmente, como voltou a operária, eu perdi as operárias das abelhas. Elas já estavam inchando meio fraco, vocês viram aí no vídeo anterior aí, né? Que elas já estavam um pouquinho fraca assim, né? Que eu levei as pra lá, elas nem saiu do ovário, então elas estão muito mansinhas, não tá tendo muito alimento nelas, né? Tá muito seco. E agora tá abrindo a florada aí de assar peixe, então é pouco, é só para manter elas mesmo. Então vou ter que alimentar essas duas caixas. E lá no apiário eu vi uma caixa lá, que eu até abaixei aí no vídeo anterior aí, que vocês podem ver aí, que tá fraca também. E as outras tudo cheio de abelha no ovado. Essas abelhas que você chega à noite, por isso que é bom você ir à noite no apiário, que você vê que tá muita abelha ali no ovado, é enxame top, não precisa alimentar. Aqueles enxames que você vê que não tem abelha no ovado, esse sim você tem que alimentar. E é o que eu vou fazer agora. Lá nesse apiário tem três colmeias que eu vou ter que ir lá alimentar elas. E essa receita eu vou ensinar aqui agora para vocês e vou estar levando lá e mostrando tudo isso aí para vocês aprenderem e fazer o que eu faço, que vocês vão ter muita satisfatória de ter aprendido esse vídeo aí de alimentar e fortalecer seu enxame rapidamente. Primeiramente, pessoal, o que eu quero falar para vocês? Se vocês mudam um enxame, seja de qualquer lugar, que você mudou a caixa, 99% você já vai perder as operárias. Ah, Rodrigo, mas eu mudei a caixa para 10 km, não voltou nenhuma abelha. Lógico, elas perderam, vocês perderam as operárias. Por quê? Elas, no dia que o sol nasceu, elas já partiram para o campo, e no meio do campo elas não achou a caixa que onde estava de volta, e nem a caixa onde ela estava atual. E aí o que que acontece? Perdeu no espaço, na área, né? Perdeu as campeiras. E isso enfraquece muito o enxame, e você pode perder até o enxame conforme a época. Principalmente na época de escassez, não é bom mudar as abelhas. Então tem uns processos aí que eu quero estar ensinando. Ontem eu ia ensinar, mas o dono me estrapalhou, fiquei meio sem graça de estar falando com vocês na filmagem e respondendo o dono lá. Mas tudo aí tá um pouquinho aí nos vídeos que eu deixei aí para vocês perceberem aí. E hoje eu vou estar tentando consertar tudo isso aí nesse vídeo e alimentando as abelhas e ensinando a receita bacaninha para vocês. Beleza? Acho que o vídeo fica muito longo, que com certeza esse vai ficar, que eu tô ensinando e explicando e falando igual uma maritaca. Então beleza, vou estar mostrando tudo isso aí para vocês. Pessoal, eu vou ter que ficar sem cabeça aqui para vocês verem o que eu vou fazer aqui com a receitinha básica aqui. E tudo isso aqui vocês vai ver, e lá na hora que eu for estar alimentando, vocês vai tá vendo tudo isso lá que eu vou fazer. Eu ajeitei uma mesinha aqui provisória, vou aproximar aqui assim, ó, do jeito que vocês veem. Que eu instalei a câmera aqui, não vai conseguir ver meu rosto, ó. Só a minha mão para vocês aprenderem aqui, ó. Pessoal, primeiro eu vou estar usando uma garrafinha de mel de meio quilo. Eu não vou usar todo, mas esse material vai dar para mim fazer em muitas caixas que eu. Isso pode guardar que não estraga. O que que eu vou fazer? Aqui não tá lacrado, tá destampado, para mim pôr as vitaminas que é preciso pôr aqui. Aqui tem a tampinha, já é até furada para isso mesmo, tá vendo? Já furei ela aqui, ó, para poder vazar o mel. Aliás, pessoal, minto, não tá furada, achei que tá, ou tá furada. E aqui, pessoal, é a vitamina aí que tem nas receitas que eu ensinei para vocês, né? Que é uma vitamina muito boa aí para as abelhas fortalecer. Aí, pessoal, como aqui é meio quilo de mel,
não tá totalmente cheio para poder eu sacudir tudo aqui e misturar o remédio. Essa vitamina. Eu tenho essa seringa que vem na própria caixinha de 5 ml. Aí o que que eu vou fazer? Como tem na receitinha aí que eu ensinei para vocês fazer o xaropinho, eu pus 5 ml em meio litro para poder pôr na no ovado ali para elas alimentar, que é bom. Mas essa receita é outro tipo, é outro ingrediente diferente. E eu sei de muitas, quero tá, vou ensinar tudo isso aí no longo do canal meu aí para vocês. Tem várias normas de você fortalecer seus enxames de uns dias, poucos dias. Vou estar destampando ele aqui. Ele é um cheiro muito forte, essa vitamina. E vou estar tirando aqui, ó. Tem uma tampinha aqui dentro. Pessoal, você pode usar os 5 ml aqui, ó. Não tem problema não. Estampou aqui, ó. Essa tampinha lacra, tudo bacaninha. Olha pra vocês aí. 5 ml. Vou estar adicionando aqui no mel, pessoal. No mel, ó. Pronto. Pus a vitamina no mel, misturei, né? Vou estar fechando aqui. E vou estar pondo o vinagre de maçã. Aqui nem precisa medir ml, não. Basta pôr umas 5 gotinhas. Vamos ver se consegue pingar. Uma, duas. Ih. Aí, prontinho. Pus uma pitadinha só, pessoal. Um pouquinho. Parece que eu pus até um pouquinho a mais, mas não faz mal, não. Vou estar lacrando. E agora, o que que eu vou fazer, pessoal? Vou. Essas tampinhas, para quem se conhece, a embalagem de mel, elas lacram. Na hora que aperta aqui, ó. Lacrar aqui. Pronto. E vou chacoalhar. Vira de cabeça para baixo, que o mel sobe, tá vendo? E desce. Olha lá, a vitamina quase não mistura, ó. Aí vai misturando. Misturar bem. E nessas três caixas, pessoal, eu vou usar 5 kg. Eu comprei até o pacote para mostrar para vocês e explicar. 5 kg de açúcar. Mesinha caiu. Aí, ó. Chacoalhar bem. Misturar mesmo. Não tem dó de misturar, não. Eu vou estar usando nessas cinco caixas 5 kg de açúcar. Como o enxame tá fraco, provavelmente vai dar para eles alimentar uns 2 meses. Dentro desses 2 meses, eu vou gastar até por melgueira. Mas só que eu já vou estar no período de escassez. Aí o que acontece? Eu encerro o trato. Põe esse, pronto. Na hora que eu estiver começando a enfraquecer de novo, vou lá e remonto. E assim eu vou fazer até mês de janeiro. Aí eles vai estar mantendo sempre forte. Se um ou dois enxames depois enfraquecer dos outros apiar, eu recolherei as melgueiras, trazo para casa e alimento. Na hora que tiver vespano aflorada, top, para colher mel, eu tiro todo o material de alimentação e adiciono as melgueiras com folha de cera, cera ou os favos, que eu vou estar armazenado, né? Tem vídeo no canal como eu armazeno os favos. E tornarei pôr nas caixas para poder encher de mel puro e top aí para consumo. Então, pessoal, tenho muita gente aqui na minha cidade, na região, que condena isso aí do apicultor tratar de abelha e tal. Mas tem aí, todo mundo aí que é apicultor sabe. O apicultor que não cuida das suas abelhas, que não alimenta suas abelhas no período de seca, de escassez que fala, ele não é apicultor. Ele tem que alimentar. Eu, como eu tenho muito, não dou conta de fazer tudo isso aí nelas. Eu faço só naquelas que tá sentindo muita necessidade mesmo. Por isso que eu dou vitamina para elas, fortalecer para ela não perder os enxames, que perde mesmo. Se não fazer isso, você perde os enxames mesmo, pessoal. Não adianta. Tá ajeitando a câmera aqui, que já chega, a coluna tá doendo. Então, pessoal, tudo isso aí vocês vão ver, tudo isso aí nesse vídeo. O que que eu vou fazer com esse mel, Rodrigo? Mas
que é essa 50 ml de mel? O que você vai fazer com isso? Lá no mato, nas caixas, você vai ver o significado disso aqui. Por quê? Por quê? É porque os enxame perdeu a maioria das campeiras. Com certeza perdeu. E já vou aproveitar, tem uma caixa fraca, vou alimentar elas também. Aí vocês vão ver como eu vou usar isto aqui. Beleza, pessoal? Vamos embora lá pro vídeo. Vamos lá pro mato. Vou estar levando todos os materiais e lá vou estar mostrando tudo isso aí para vocês lá e como é que eu vou usar esse mel com essa vitamina aqui. Beleza? E isso aqui tem que separar, hein? Senão esconder nos bagulho cá. Que às vezes a esposa sua acha que não coi vai usar esse mel e não pode. Então não mistura esse mel. Acabei de fazer esse ingrediente, combinar, portanto vai ter um cheiro forte já. Só de destampar já vai perceber o vinagre. Aí já não é possível, né? Então, mas não mistura junto com seus material aí, tá? De consumo, viu? Que essa vitamina, eu não sei se faz mal, mas nós não pode comer isso não, hein? É só para os animais. Então, pessoal, vamos bora lá pro vídeo e vamos ver como é que vai ser lá. Olá, galerinha. Acabei de chegar aqui no apiário e, pessoal, eu vou alimentar os três enxame que eu tenho eles aqui mais fraco. É os dois que eu trouxe no que tá aí no vídeo anterior. E a uma que já estava aqui, já era mais fraca um pouquinho. E quero mostrar aí para vocês um pouquinho da área minha aqui, que eu tenho esse apiário. Tem no meu canal, né? É, tá num dos primeiros vídeos que eu pus quando eu abri o canal no YouTube, que tem 4 meses atrás aí. Vocês podem olhar aí, que vocês vai ver aí o vídeo e o local que eu estou falando aqui do vídeo de hoje. E quero mostrar para vocês, pessoal, um pouquinho de alguns pés de açapeixe que tem nessa área. É pouco, mas é só para manter as abelhas aí. Mas eu tenho apiário, que é um lugar muito grande de açapeixe. E as floradas aqui para mim tá tudo adiantado. Essa flor de açapeixe ela abre no final de agosto e nós já estamos no início de julho, é? Ou junho, eu já estou misturando as datas. Aí eu vou estar bem adiantado aí, eu vou estar mostrando aí para vocês, beleza? E vou mostrar a área toda aí para vocês. Show de bola! Pessoal, aqui está um açapeixe. Olha o tanto de florzinha que ele tem aqui. É no meio do pasto. E olha como está tudo seco. Lá tem mais moita de açapeixe, né? E olha a paisagem, pessoal. Tá vendo? A área aqui é muito bacana. E aqui, pessoal, tem uma floradazinha aqui, ó, começando a abrir. Olha para vocês ver, pessoal. Quer ver? Tem um zoeirão de abelha. Olha, essa flor aqui de açapeixe tem abelha aí. As abelhas, como é que fica? Olha que monte, pessoal. Muita abelha, olha. Então elas não vão perder flor nenhuma aqui. E olha esse cachinho aqui. Tem elas aqui, ó. Aqui, ó, na minha mão, ó. Vocês viram na câmera? Tá ventando muito. E aqui, ó, como tá a abelhinha aí, ó. Toda aí conectando o néctar aí. Então, ó, essas aqui já até secou, tá vendo? As flores aqui tá muito adiantada. Tem botão, tem flor. E olha que pé mais bonito de açapeixe. Olha, grandão. Dá um zoeirão de abelha aqui, pessoal. Só que tá alto, né? Olha o pé. É velho, alto. E tem muita abelha, pessoal. E é uma ave só. Imagina uma área bem grande de açapeixe, hein? Como seria, hein? E é um dos mel mais top que eu já colhi. Foi disso aí, ó. De açapeixe. Mas eu vou estar descendo aqui. Eu subi aqui, pessoal, só para me mostrar para vocês que eu não resisto. Eu tenho que compartilhar minhas alegrias, minhas tristezas para vocês aí. E aqui, pessoal, é o apiário que eu montei aí e ensinei para vocês. Isso é um horário mais ou menos 3 horas da tarde, que já é. E as abelhas estão todo vapor no açapeixe.
Aqui eu limpei na Barra da Mata, pessoal. E eu montei o apiário. Como vocês verem aí, é pasto. O dono aqui da propriedade, ele fez questão de trazer uma máquina para arrumar a estrada aqui para mim poder vir até aqui no apiário. Olha para vocês verem que amor que tem e o carinho que ele tem, né? Ver essas abelhinhas assim. Olha que show. Fiz a cerquinha aqui para as abelhas, para as criação não atacar, sabe? E olha que lindo. Pessoal, essas caixas já tem muito mel. Esse enxame aqui tá com duas melgueiras. Essa aqui tem uma melgueira. E estão trabalhando com todo vapor aí, pessoal. E a caixa que eu vou alimentar vai ser essa que tá sem a melgueira. E as duas ali que eu trouxe. Uma que é essa. Essa aqui, pelo visto, pessoal, elas não perdeu as campeiras. Que foi ontem que eu trouxe. Eu esqueci de pôr o obstáculo. E ela está com um movimento muito bom. Olha para vocês verem, o movimento tá bom. E a daqui é a que a outra caixa lá que a minha esposa fragou. A ela aí, ó, tá no apiário. E ela está com um movimento bem bacana, pessoal. Apesar que a gente perde muita campeira. Olha lá, já entrou uma com a patinha cheia de pólen. Muito bom mesmo. E tem essa caixa aqui que tem mel. Mas aí o que que eu vou fazer, pessoal? Vou alimentar essas três caixas que tá sem melgueira, que é os enxame que tá fraco. É um enxame também que eu trouxe, perdi campeiro, então é bom alimentar. É um período já bem de escassez, tem flor de assa-peixe, mas é pouca flor, né? E olha para você ver, pessoal, como tá o apiário. Aqui tem no canal eu ensinando para vocês a fazer. Olha, então a sombra fresquinha, um horário muito bom para você trabalhar com as abelhas. E o sol lá de lá rachando, que o sol nasce ali atrás daquelas árvores. Pessoal, aqui tá todo o meu material que eu trouxe, que eu vou utilizar. As melgueiras é a forma que eu vou alimentar as três caixas com o açúcar que eu mostrei para vocês e o mel que eu preparei a vitamina. Vocês vão ver aí na hora como eu vou fazer com esse mel. E aqui tá o açúcar, açúcar de mercado. Pode estar usando esse tipo de açúcar de mercado. Essa aqui é açúcar cristal, né? Pode estar usando ela assim. E aqui a fita crepe é onde eu vou isolar entre a melgueira e o ninho para não entrar predador. E outra, pessoal, eu gosto de fazer o vídeo, explicar, ensinar e falando e praticando para vocês não ter erro. E aqui é o óleo queimado. Por que o óleo queimado? Aqui eu tenho uns cavaletes, igual vocês veem aquelas três caixas, é de vergalhão, tá vendo? E aqui, pelo visto, não tem formiga atacando. Como essa aqui que eu vou alimentar ela está no vergalhão, eu não trouxe graxa. Porque se você vai pôr açúcar, poderá atrair formiga, né? Para atacar a colmeia. Mas os outros dois ali é de pôr óleo queimado, olha lá. É de cano, né? Eu aprendi essa técnica. Eu tinha umas outras, mas eu aprendi essa técnica aí no canal do Thiago Nunes. E tô repassando aí para vocês. Meu grande amigo lá, o Thiago Nunes. E aqui é o meus vergalhão que eu gostava muito. Que aí pode pôr até 5 melgueira que isso aí aguenta. Eu já mostrei no meu vídeo. Vou tentar aproximar aqui, que tá muito. Olha para vocês verem como que é o vergalhão. Não vou aproximar que essas abelhas poderá me atacar. Então, pessoal, eu vou utilizar o óleo naquelas duas caixas, porque essas duas caixas foi trazida para cá ontem, que é aquela amarelinha e essa branquinha. Tá aí no vídeo anterior. E a de lá não tem como eu fazer nada, mas eu acredito que como ela tem muito tempo que ela está aí, não vai ter problema com formiga. Eu acredito eu que aqui não tá tendo formiga, que nunca, Deus que eu pus aqui, não vi formiga. O que que você faz para ver se tem formiga tentando invadir sua caixa, pessoal? Vindo no apiário à noite. Por isso que é muito importante você estar visitando seus apiários à noite. Vou estar pegando a sacola aqui, que a gente não pode poluir.
o ambiente, né? Pessoal, quero mostrar para vocês que desde que eu fiz o vídeo fazendo esse apiário, eu filmei aí para vocês essa pedra, tava descendo a água, né? E as abelhas tava todo vapor aqui nessa pedra, sem eu colocar as colmeias aí. E aí eu limpei aí, ó, na beira da mata, só cortei os galhos e aquela árvore ali, ó, que eu só dei uma poda drástica que fala. Depois eu vou filmar lá para vocês o que, que é a poda, que ela brota de novo e forma uma árvore rapidinho. E eu quero estar limpando ali a beirada do apiário. E aqui choveu tanto em Minas aqui esse ano, pessoal, que aqui nasceu uma água aqui, ó, desceu logo aqui, ó. Aqui tem até um pé de carqueja, é uma planta muito top aí, é até remédio essa planta. E ela, onde ela nasce, pode ter certeza que pode fazer um poço aí que tem água. E outra, pessoal, quero mostrar aqui pra vocês que um fã aí no canal até me criticou que eu cortei essas árvores, limpei aqui, falou que podia ser crime e tal, mas é por causa da água que nascia aqui, né? Mas a nascente top tá logo aqui, pessoal, atrás aqui, ó. Eu vou fazer questão de filmar aqui para vocês ver que coisa linda. Aqui, ó, logo aqui na curva, olha como é que a estrada ficou boa. É um nascente que nunca, ele falou comigo, que nunca secou. E a água que abastece a casa dele lá embaixo. Olha para vocês verem, pessoal. Olha que água maravilhosa. No jeito das abelhas beber água, tá vendo? Olha, dessa é muita, na laje de pedra. Olha, dessa aí, ó. Olha que nascente. E a casa dele, pessoal, é lá embaixo. É a fazenda. Aqui tem uns eucalipto, tá vendo? Tem um pé de manga ali, já tá dando flores. Olha pra vocês verem. Por isso que o período meu aqui, que é muito de seca, é no período de chuva. Olha lá os cachinhos de flor da manga, tá vendo? E eu pulei aqui na pedra, pessoal, eu vi uma abelha aqui na água já. E elas vêm muito na água, é quando o sol tá bem quente mesmo. Eu até pulei aqui, eu vi que uma abelha voou aqui, eu não... Mas elas devem vir aqui demais. Então, pessoal, vamos lá. Antes que o vídeo fica muito longo, vamos lá para nós, para me ensinar a vocês aí como vou alimentar aquelas abelhas e fazer tudo para vocês. Que o enxame vai ficar estourando igual os outros que tá ali, pessoal. Eu só tenho ontem no vídeo aí anterior, vocês podem só ver aí, eu tinha um enxame, não tinha abelha no ovado, então tem que alimentar ali, pessoal. Outro pé de açapê cheio de botãozinho para abrir flor. Então, quando tem essas montes de abelha, né, elas invadem a florada mesmo, não perde nada. Tá ventando muito aqui. Então, pessoal, como vocês estão acompanhando aí no meu canal, vocês viram, né, o manejo que eu fiz com essa caixa que estava lá em casa. E essa outra que a minha esposa fragou um enxame muito grande. Mas como eu trouxe para cá, mudei elas para cá, eu tenho que alimentar elas. Agora esses enxames aí, ó, que tá todos fortes, esses eu não alimento. Eu vou colher os mel aí daqui uns dias, que tá cheio aí. Quero até estar olhando aí, aproveitar que eu tô aqui, ver como é que tá os mel aí. E tudo isso vou estar mostrando aí para vocês aqui, beleza? E aí, galerinha, acabei de vestir o EPI e quero que vocês prestem bem atenção, pessoal, no jeito que eu vou alimentar a abelha aqui, né? Igual falando com vocês aí, que fica mais legal eu ensinar a fazer a receita e eu fazer no meu apiário o manejo. E quero ver se eu consigo fazer também para vocês o depois, a diferença que vai ser. Vocês viram, né, que essa abelhinha aqui já tava lá em casa, ela não tava aquele enxame explodindo, né, que você chega à noite, que seja,
As abelhas nem tá saindo da caixa, tá tudo lá de fora da caixa, que é um enxame muito bom quando tem muita abelha fora da caixa. Eu tô gostando de ver que elas estão trabalhando até bacana, que eu trouxe ela ontem à noite e o dono chegou aqui conversando comigo e eu esqueci, rapaz, de pôr o obstáculo, que é bom, pessoal. Tipo assim, ó, você pega a telha e bota assim, ó, ó, dessa forma aqui, ó. Dessa forma que vocês fizeram, vocês não vão perder campeira. Poderá perder muito pouquinho, mas é muito difícil vocês fazerem esse processo. Porque elas vão sair, vai bater na tampa, vai perceber que tem algo totalmente errado. Aí elas vão sair pro lado aqui, ó. Vai fazer um giro para fazer um novo reconhecimento da área que elas estão. Se você deixar igual eu deixei aqui, elas vão... Amanhecer o dia, elas já vão sair daqui e quando ela voar aí que seja uma certa distância, elas vai, opa, onde eu tô? Quando é fé, elas não vai saber voltar para onde elas saíram e elas vai tentar voltar onde elas tá na memória dela, onde elas estavam. Aí você poderá perder, é onde perde toda a campeira. Aí nesse caso que aconteceu, hoje eu não fui colher o café. Eu vim fazer o alimentar essas abelhas, fortalecer elas para elas não sentir o transporte. Mas eu estou gostando que ela está até movimentando até bem. E vou estar ensinando aqui, eu vou fazer nessa caixa e depois eu mostrarei nas que eu fiz nas outras duas. Essa aqui eu quero mostrar tudo direitinho e porque o vídeo não fica muito grande. Que eu falo muito, eu quero mostrar tudo assim num vídeo só para vocês e acaba ficando muito grande. Eu acredito que, né, vocês estão até gostando, mas uns às vezes não gostam, então que fica muito longo, tá ansioso para saber como é que eu vou alimentar, acaba tendo que ficar esperando muito tempo. Mas pessoal, vou estar fazendo aqui, primeiramente, né, tem que pôr uma fumacinha, confere aí, ó, pôr uma fumacinha assim, só para, vou pôr de leve que ela está, nossa, sabe a área que elas estão. Tem umas gretinhas aqui, ó, na tampa. Elas não deu prazo de fechar, né? Então ela já tá sentindo a fumaça entrando aqui, ó. Aí o que vocês vão fazer, pessoal? Como é cano e essas abelhas aqui vai levar alguns dias para adaptar esse local, é bom pôr um óleo aqui para evitar a formiga. Uma caixa aqui no chão. Até que nem gasta tirar a caixa. E vou estar abrindo aqui o óleo queimado e pôr aqui, ó. Nem precisava tirar a caixa, mas quero encher bem aqui, ó. Nunca, essa piara nunca gastou de pôr, mas como eu vou alimentar elas, não é bom correr esse risco. Vou botar a caixa no lugar. Pessoal, olha para vocês verem, né, o que eu vou fazer. Tem vídeo no canal aí eu ensinando isso aí. As gominhas. Agora eu vou pôr o prato, ó. Simples, simples, só, olha. Vou botar meu guia aqui. Vou usar a fita crepe. Eu vou ter que tirar a luva, né? Eu esqueci de ajeitar elas aqui. Mas ela está mansinha. Ela está adaptando o local aqui, né? Primeiro. Aí, pessoal, consegui achar aqui, ó. Agora sobrou beirada de prato, pessoal. Não tem problema. Você vai sintonizar o buraquinho bem no meio da caixa. Principalmente no lado que está mais próximo dos favos que está lá dentro. Que essa caixa não está toda completa. Por isso que é até bacana se alimentar ela. Fortalecer, né? E vamos pregar assim, ó.
pessoal. Colou bem coladinho, ó. Aí, ó. Ficou top. Bem coladinho aqui, ó. Agora eu vou pegar o açúcar. Cinco quilos, pessoal, você pode dividir para três enxames como esse. E vai jogar do lado aqui, ó. Eu não vou pôr o fubá com soja, porque vou pôr de um lado e do outro. Porque tem essa peixe aí, e tá fácil delas achar pólen aí. Que as outras caixas aí tá tendo pólen. Ó, põe em volta todinho. Vou dividir para as três caixas, cinco. Isso aqui vai durar uns dois meses ou mais. Vocês viram ali, né? Que a água tá pouca. A água tá perto, né? Quer dizer. Aí, ó. Agora eu divido essas dois para as outras duas ali, que eu vou fazer o mesmo. E agora é o segredinho aqui, pessoal, do mel. Com a vitamina. Eu vou pôr um pouquinho aqui em volta do plástico. Depois eu vou pegar a câmera e vou filmar aqui como ficou. Eu tô sozinho, não tem como eu sem minha câmera. Isso aqui que vai atrair elas aí no açúcar. Mais rápido do que imagina, entendeu, pessoal? Que de repente ela só vai nesse açúcar se elas não estiver achando flor, que é o caso dela. Que ela está procurando ainda, que ela está em nova área, em nova região. Então, até que elas acham... Que não acha, elas vão alimentar aqui, vai fortalecer a rainha, a botar, e o enxame vai crescer rapidamente, principalmente com a vitamina aqui nesse mel, que é, já tem muita vitamina no mel, né, natural, mas aqui nós seres humanos aumenta, aí vai ser show. Furei um buraquinho aqui na bisnagrinha e agora eu vou adicionar aqui e vou mostrar tudo para vocês aí, viu, pessoal? Ó, assim, ó, só deu pouquinho, pessoal, ela já ficou bem, elas já ficaram bem já querendo mel, ó. Impressionante, pessoal. Vou pôr um pouquinho no meio do açúcar, que elas vai ficar top aqui. Não precisa pôr muito. Pessoal, vocês vão ver a rapidez que tá tendo ali. Vou até pegar rápido aqui a câmera. Vocês me desculpem. Rápido aqui para vocês verem. Olha, espia aqui como é que elas já estão no mel. Pessoal, olha. Olha como é que elas estão se alimentando, pessoal. Olha só. Isso quer dizer que elas estavam passando fominha, né? E olha para você ver o açúcar como ficou em volta. Ah, Rodrigo, o enxame meu tá fortão. Eu tô querendo pôr estourando ele, não sei o que, papapá. E eu tenho muito pouco tempo para cuidar das minhas abelhas. Vocês podem encher isso aqui de açúcar. Não tem problema não. Elas vão comer isso tudo. Que elas vão depositar é no ninho. Ninho é delas, pessoal. Essa parte aqui é delas. Essa parte aqui, ó, é onde nós vamos pôr os quadros. E ter o nosso mel puríssimo. Entendeu? Para quem não entende aí, não sabe o que, que eu tô falando. Ah, não vou comprar mel do Rodrigo mais, que o mel dele é açúcar puro. Não, pessoal, pode estar aí consultando que você tem que fazer isso aí, ó. Tem que cuidar das abelhinhas. Olha que bacaninha, né? Olha só como elas estão comendo mel. Daqui a pouco já passa aí na água para diluir esse açúcar e alimentar. É onde vai fortalecer aí a rainha e o enxame vai crescer com todo o vapor aí. Tá vendo, pessoal? Eu gosto disso aí, ó. Tem vídeo no canal eu ensinando. E agora tive a oportunidade de fazer o vídeo fazendo a prática aí para vocês. Então, pessoal, vou fazer do jeito que eu fiz nessa. Vou fazer naquela e na outra que tá fraca. Se der um tempinho, eu vou abrir uma caixa dessa aí para vocês verem o mel que elas têm aí para nós colher. Aqui é... Ela já até fechou de própolis. Olha que bacana, pessoal. Aí, ó. Olha o própolis aí. Esse é o própolis preto aí. Fora, ó. É a greta que deu na melgueira, né? E eu quero tá tirando esses matinhos que tá encostando na caixa. Limpar o apiário, né? E aí. Tá aí, pessoal, ó.
Que bacana. Não tem perigo da formiga, nada mexer com elas. Elas estão, ó, como elas estão alimentando, pessoal. É muito lindo, né? Show de bola. Agora eu vou estar fechando a caixa aqui, que eu não, que elas nem estão percebendo o carinho que a gente tem por elas, né? Ó, fechar aqui bonitinho. Tá aí um enxame alimentado aí por um bom tempo. Fechar aqui. Tô com a câmera na mão. Ai, fechar aqui. E aí, pessoal, fica prático, né? Faça aí pra você fazer esse tipo de alimentador. E aí, ó, show de bola. Da mesma forma que eu fiz nisso, vou fazer nas outras. E depois eu, em sequência, mostrarei aí as outras como ficou. Beleza? Aí, pessoal, acabei de fazer o processo que vocês iam fazer na primeira caixa, né? E, pessoal, é impressionante. Vou estar mostrando aqui para vocês como está. Ela já ficou louca e já está dando um movimento que precisa fazer para aumentar a postura da rainha. É impressionante, pessoal. Por isso que eu gosto. Eu recebo aí, tem vezes, até crítica, que eu fico ensinando as coisas. Pessoal, eu tenho o maior prazer e o orgulho de ensinar o que é bom para mim, ensinar para vocês, né? Fico muito feliz. O resultado é impressionante, é muito bom. E por isso que, como eu fico feliz, eu gosto mesmo de compartilhar tudo isso aí para vocês. Vou estar mostrando aí para vocês como ela já está bem movimentada. Com poucos minutinhos, acabei de terminar o serviço aqui e ela já está com uma atenção bruta aqui. Vou estar mostrando tudo isso aí agora para vocês. Pessoal, essa foi a primeira caixa que eu fiz a alimentação, né? E olha como é que ela já tá agitando toda. Que elas estão vendo que tem alimento, elas acham que tem para todo lado. Então elas ficam loucas. Sai, vem entrando, olha. Olha a movimentação, pessoal. Essa é a primeira caixa que eu fiz. E depois dessa, eu fiz nessa daqui. Essa tá um enxame bem pequeno, pessoal. Olha aí como é que ela já tá. Já está movimentada. Aqui tem duas abelhinhas que deve que aconteceu de ter esmagado e eu não vi. Acontece o acidente, né? E olha, já está dando um movimento doido já, voando aqui, ó. Eu pus essa redução de ovado que eu tenho, olha que bacaninha essa redução. E já está movimentando bruto aqui. E a outra caixa, pessoal, que eu acabei de terminar agora, é essa daqui, que é aquela enxame lá, né, que a minha esposa fragou lá. Olha, ela já tá começando a dar movimento também. Olha, olha aquela ali, entrou com pole já, que bacana. E show de bola, pessoal. E aí eu quero mostrar para vocês aí como vai ficar esses enxames aí depois dessa alimentação aí para vocês, né? Agora eu vou estar uma limpeza no apiário. E é só isso aí que eu queria ensinar para vocês por hoje nesse vídeo, pessoal. Olha como essa aqui, que foi a primeira, como tá toda agitada, olha. E não tá atacando, pessoal. Ela está caçando alimento mesmo. Não tá atacando, que ela está caçando alimento mesmo, pessoal. Ó, vocês veem que não tá batendo nenhuma em mim, ó. Não tá atacando nenhuma. Posso até tirar a máscara aqui, que elas não estão atacando, né? Tá acelerando ali, que a rainha agora vai encher de postura, que eles falam ali. E show de bola, né? Então, pessoal, só esse aí que eu quero, que eu quis mostrar tudo aí pra vocês, como eu alimento as minhas abelhas. E é só isso aí, pessoal. Não quero continuar falando aí, né? Não deixa aí de se inscrever no meu canal, dar um like aí para ajudar o nosso canalzinho a crescer, que eu tenho muitas e muitas coisas aí para mim poder estar passando e ensinando aí para vocês. Tenho o maior prazer de ensinar e praticar no minhas abelhas, assim como eu tenho 100% aqui
de resultado, né? Eu quero que vocês tenham. Então, pessoal, vocês fazem aí, não deixem aí de comentar aí que deu certo nas suas abelhas. Rodrigo, fiz da mesma forma aí e foi top. Pode me falar aí que eu quero o retorno de vocês aí, pessoal. Beleza? Tamo junto aí. E até o próximo vídeo aí pra vocês. Um grande abraço a todos. E até o próximo vídeo aí. Valeu, galerinha.